Vai matar, não vai, vai morrer. Vai morrer ou vai matar? Queira você ou não, as minas vão dominar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vivendo o Vou matar a caralho! Matar a caralho! Teu caralho! Eles queiram ou não, parceira, não me importa. Porque hoje eu tô de cima e tá achando ruim colar na minha bota. Essa aqui é a questão, hoje é suma ou soma. E hoje, infelizmente, te tiro da minha lona. Porque a amizade ficou lá fora, pisou no ringue, é só papo. Infelizmente, hoje eu vou usar sua cabeça só de pano de prato. Vou limpar minhas panelas, vou limpar o sangue dos sequelas que eu matei nas outras fases, mas hoje é por elas. Mas você tem que entender, e fazemos assim. Vou te lascar um beijo na boca e tu vai acabar com essa postura bem rapidinho. É porque se o papo é panela, você não aguenta essa pressão. Acho que você é foda, nunca quero acabar com a sua postura. Mas se você é bem brabona, entende? Galo no campo é de rua, então pode entender que agora eu faço assim. Matei o moto-moto e pode vir porque eu gosto assim. Freestyle 3, 2, 1, vem! A gatinha na tua fita, você se perdeu. Você percebeu que puxou pedreira a perna da mãe, nem tremeu. Essa aqui é a questão que eu trago na conduta. Tem que ser sete buceta pra tirar a minha conduta. Mas você tem que entender que agora você não é competente. Eu preciso só de uma buceta pra te mostrar e mostrar que eu sou suficiente. A gente tem que entender isso. E agora, não se assemelhe, não fala o que eu faço aqui. Com você eu me resolvo em quatro paredes. Mas gatinha, cê não pega, cê tá no extermínio. Cê tá achando que puxando pedreira eu vou cair no seu joguinho. Não, gatinha, aqui é o crime, não é o creme. Mas aqui cê quer pedreira, me chama lá na DM. Você não é onipotente. Eu não faço conversinha no Instagram. Eu resolvo aqui de frente a frente. Sinceramente, esse é o intercalo. É porque se eu dou um beijo na sua boca, você para de sofrer por baixo. Não, gatinha, você não entende que aqui é um poliamor. Não pode ser na frente dos outros, porque aqui é crime contra o pudor. Você não entende a fita que eu tô no enredo. Você quer resolver? Tente me chamar pro Felipe. Independente de eu estar pelada, e agora essa é a disciplina. Eu mostro que com uma saia pequena eu mato esses machos bem nessa rima. A gente tem que fazer isso. A gente não é principiante. A gente manda pra um caralho e vamos matar esses machos ignorantes. Barulho pra batalha! Ei, família, tem mais gente aqui, hein, família? Vou pedir de novo, hein? Barulho pra batalha! Começando por quem terminou, que acha que a galera foi esperando o barulho pra cima! Tempestade! Aí, galera, primeiro round. Vem, família! Pode puxar, não vai puxar. Então vem pra cá, vem. Bota a mão pra cima. Pra quem não conhece, isso aqui é a Beca. Vai dar merda! Vai, alguém tem uma água aí pra mim? O estagiário Jeff foi buscar. Geral com a mão pra cima aí, família. Caralho, mano. Vem com a mão pra cima. É assim. O charlatão funcionou. E aí, tu vai fazer o quê? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? O charlatão funcionou, amiga. Vai ter que aguentar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer. Não quero jogo de tabuleiro onde são xadrez e peões. Eu gosto muito mais de damas. Eu faço muito mais ciência ao processo. Eu também entendo que você é inteligente, mas é porque eu gastei no primeiro. E agora eu quero ver o quanto que você é tão potente. Então bora lá, a gente entende que é tipo Clara Lima, ou até às vezes até a Raika. Mas é porque a gente faz muito mais do que esses versos, que esses caras, a gente tem a nossa pauta. Então a gente tem que entender, sinceramente, agora os meus versos é real. Independente de semana ou ser macho, rap nacional é princípio fundamental. Por isso que eu chego tragando o conceito. Você não entende que hoje o bagulho é gatinha de gueto. Essa aqui é a questão, você falou até da Raika. Mas tá ligado que hoje você igual é
só toma saca. E tá ligado que cê não entende? A fita da Pantera Negra. Cê queria perder ela? Qual foi, gatinha? Fudido a sua treta? Não entendi a fita. Essa é a questão que hoje eu te bato sem dó. Você que puxou a pedra, então sustenta a porra dos teus P.O. É porque você tem que entender que agora esses versos aqui é real. Chama a gata da Raika e chama você, que a galera não se contenta tendo um trisal. A gente... você quer a gastação, eu mando umas putaria. Mas é porque você tem que entender que inteligência é isso, e eu também sou muito cria. E eu também sou gatinha, por isso que eu chego nessa fita intercalando. Só porque você tá na UNB, você acha que a pretinha aqui no rap não tá estudando? Essa aqui é a fita, você falou? Que é poliamor, por isso essa mais uma. Qual foi, você quer duas? Galera, você não aguenta nenhuma. Freestyle 3, 2, 1. Eu aguento sim, mas eu já te provei isso. E você sabe, tá falando mentira. E agora esse é o proceder. Eu tenho uma graduação, nunca vai fazer eu ser melhor do que você. Sabe o que vai fazer a gente ser referência pra moleque mina entender que isso não é... que convém, a gente tem que mostrar que no hip hop não é nenhuma prova no Enem. Uai, gatinha, eu não entendi tua fina em cima dessa intercalada. Antigamente, até onde eu sei, cê era casada. Então bora esparrar a fita, já que a sua rima hoje tá manjada. Avisa lá pro seu gatinho que a cabeça dele hoje tá pesada. Não! Agora eu não falo a patifaria, é porque eu falei não pra você. Pra você aprender que tem dias que não são seus dias. A gente tem que saber isso, mas sinceramente agora isso aqui é o abate. Realmente você não vai voltar pra sua casa, você vai voltar comigo pra entender qual é o debate. Essa aqui é a questão, por isso que eu chego nos versos e eu já te abato. Realmente não vou voltar pra casa, você me chamou lá pro sai de gato. Essa aqui é a questão, eu chego parceiro onde não é estrume. Bora pro terceiro. Pra mim te mostrar qual que foi do resumo. Terceiro! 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 Que é terceiro alto pra barulho nessa porra? Eu quero ver geral, hein, bicho. Eu tô vendo. Gente, tá todo mundo me traindo hoje. E aí, família, rapidão! O silêncio é o ó! Pediram pra me avisar que é o dono do palio vermelho ali pra tirar ali, que tá atrapalhando alguma coisa. Você tá atrapalhando o mundo. Vai tirar lá, vai tirar lá. Moço, Anny, nós temos alguma coisa pra esconder da vida? Ela vai ficar em... E aí, geral com a mão pra cima, pode puxar a K30. E aí, geral com a mão pra cima, hein, família? Geral mesmo. Vou passar a vibe, família. Semifinal lá, cara, só tem mais. E é o batalha do DF. Batalha do metrô e as minas tão no corre e o bubé. Não, mano! E o bubé? Não, morre! Batalha do metrô e as minas tão no corre e o bubé. Não, morre! Não, morre! Freestyle 3, 2, 1, rima! Bem, freestyle 3, 2, 1, rima! Eu tô ligada que cê é braba, mas eu sou solteira e também eu sigo improvisando. Enquanto eu levava chifre, ninguém falava nada. Mas quando eu quero ficar, estão reclamando. Esse que é o foda, a gente tem que mudar essa visão. Porque eu sou uma mulher liberta, entendendo que talvez é quando vem uns oponentes, pode legal, a mira é certa. Eu faço o que eu quero e o meu corpo é meu. E eu entendo que eu não sou sonho de Morfeu. Mas tô virando essa medusa, tô petrificando, entendendo que talvez eu compre minha acusa. Mas eu quero é ser rica, tô nem aí pra macho. Eu quero mesmo é ficar milionária e entender que talvez quando eu viro, eles vão ter que peitar o peito dessa empresária. Realmente, por isso que nessas fitas eu também, como mina, eu tô cansada. Tô cansada de usar uma mini saia e pelo esse mascoto ser sexualizada. Essa aqui é a questão, nosso corpo é nosso. Essa fita que você ainda não entendeu, gatinha, o nosso corpo é nosso. Mas hoje, como você falou, se você quiser, os meus é seu. E deu uma risadinha, nem preciso avistar que a galena tá molhada. Que isso? Comigo não é isso. 3, 2, 1, rima! Realmente, mas eu
tô de saia, entra um ventinho e a gente tem que entender esse processo. Vocês viram? Eu dei em cima, agora saio com a namorada. A punch deu certo. Que te consome, talvez você não teve um pai, mas eu vou te mostrar que eu vou te amar muito mais do que um homem. Que hoje eu faço meu abraço de abrigo. Cê não entende que eu tô nesse conflito. Gatinha, você sofreu, tô no conflito, mas só levou chip porque ainda não tava comigo. Calma, cê não entende, tô no pudor. Por isso hoje nessa vida eu tenho amor. Gatinha, você é foda pra caralho. Depois dessa batalha te mostro o real amor. Eu, muito obrigada. É porque agora você tem que entender que cê não é ignorante. Realmente eu recebi vários chips, tô te dando oportunidade. Aceite essa chance. É, a gente tem que fazer. Sinceramente, agora isso que embrasa. Eu posso fazer os versos, mas eu gasto mais dois versos falando que tu é uma gostosa e uma gata. Barulho pra bater! Se liga, tá indo pra tempestade, mano. Já tem mais um pra tempestade, você pode dizer. Tem mais um aí, ó. Ei, ei, 3, 2, 1, rima! Verso eu mando na batida. Cê também é gostosa e gata pra caralho, que eu sou recíproca. Cê não entende? Falei até de amor. Falei também que eu tinha, ia te dar valor. Por isso, gata, cê não entende na manobra. Hoje cê conhece a sua sogra. Oxi! Vale no pavetor! Me leva! Vale no pavetor! Galera, agora da putaria, hein, família? O silêncio é o A! Começando por quem terminou, quem acha que a tempestade foi superior ao barulho, mão pra cima! Galeno! Galeno! Tempestade! Fudeu! Vai na mão! Ei, família, vou pedir atenção de geral, hein! Geral, quem acha que a tempestade foi superior, fica com a mão pra cima aí, família! Tempestade, é tempestade. Contei, Jeff. O Jeff é o nome. Então, vou começar lá de cima. E aí, família, presta atenção. Só a tempestade agora fica com a mão pra cima. Quem é? Não, conhece? Tá, vai. Ei, caralho. Olha quem chegou aí. Um, dois, três. Caralho. Três, vai em cima. Pronto, do nada, Jeff. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Onze, doze, treze, 14, 15. Pra quem? 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Eita, que delícia, hein, calabresa? 46 pra tempestade, família, presta atenção aí, para de conversar. É dedo demais. Agora, quem acha que a Galeno foi superior, fica com a mão pra cima aí, família. A Galeno. Dá tempo. Pra Galeno, família. Vou começar lá de cima. 1, 2, 3. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. É isso, galera, no próximo vai fazer. Bora, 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 bora